aquele que me bateu o copo e nunca teve a sorte de me acertar. Nem toda a rasteira da vida, nem a alma sofrida vai me derrubar. Foi Deus quem guiou meu caminho, com ele sozinho eu nunca vou estar. Eu acho que a capoeira é um grupo verdadeiro, que nem o dinheiro vai poder